E aí, galera, eu voltei aqui pra ver hashtag Mateus skate or hashtag zero patinete. Então, galera, eu tô com esse pau aqui de selfie que vai ser um milagre na minha vida. Gente. Did you Gente, hear that? I was doing this and I wait. Você tá vendo? Tá, então falou, só queria avisar isso. Então, tchau.